Iniciaremos assim uma viagem através da vida e obra de Brancusi, nascido em Obita, Roménia, em 1876 e considerado hoje pelos críticos e historiadores como pioneiro da escultura moderna. O Beijo de Brancusi, datado de 1909, tendo funções de monumento funerário, a escultura assume-se como um monólito vertical, simétrico, estático e intemporal, opondo-se conceptual e formalmente à escultura homónima. Se nos dão à contemplação uma pose passiva. O arco do beijo. Na sua robustez, via de quais arquitetónica ultrapassa os 5 metros. A mesa do silêncio, qual altar de rito pagão, faz-se rodear de 12 banquinhos de 2 metros e 14 centímetros de diâmetro. Mais parece não uma pedra inanimada, mas um lugar sagrado de onde emanam e desdobram todos os ecos do mundo, a ponto de parecer poderem ser ouvidos nas mais longínquas lugares da Terra. A coluna infinita, que com os seus 30 metros se perde no espaço, tempo, nem lugar algum onde não possamos chegar.